Um salve, galera. Vou fazer um vídeo aqui bem rápido a respeito do 208. O barulho que fica aparecendo a parte da suspensão na traseira dele, tá? O que eu percebi? No banco traseiro, né? Então ali tem, naquele ponto ali ele tem a trava do banco. E desse lado aqui tem. Ela folga. Aqui embaixo tem uma presilhinha aqui, né? Que ela tem que ficar encaixada assim, ó. O meu já escapou de novo. Ela tem que ficar encaixada dentro do banco, dos dois lados. Tem uma travinha aqui e outra ali. E essa, aonde fica, né, o trilho do banco, ele é de ferro. Ele é de ferro. Isso que tá preto aí é um fita isolante que eu passei, tá? Que foi o que resolveu o barulho. Sim, foi um teste mesmo para ver se parava. Tava fazendo muito barulho, parecia que a suspensão traseira tava toda solta. Então o que eu fiz? Tirei esse suporte aqui. Ele tem um grampinho, né? Aí é só puxar com a chave de fenda mesmo, ele sai. Que é esse grampinho aqui, que é a chave de fenda que ele sai. E aí arranca esse suportezinho, que ele até saiu junto aqui. Ele para tirar, é bem simples, é só virar ele, tira. Aí aqui tá o banco, né? Dá pra puxar ele pra cima. Então o que eu fiz? Passei uma fita isolante, aí a garrinha que eu falei, né, que é esse suportezinho aqui, ele tá solto aqui, o certo é ele ficar encaixado. Deixa eu ver se eu consigo encaixar aí. Ele encaixou, tá vendo? Ele fica bem rente. E aqui é onde o banco desliza. O que eu percebi, quando chacoalha muito o carro, ele fica trepidando. Porque tá pegando o ferro, que é isso aqui, né, com ferro. Justamente por esse, tanto o lado de baixo, o suporte tá solto, e essa garrinha também. Então ele fica fazendo barulhinho, tipo, como se fosse amortecedor. Então passei a fita isolante, resolveu o meu barulho, o barulho que tava insuportável. Então o chacoalhar dele, ele faz esse barulho, ele não faz ferro com ferro. Eu acabei não fazendo o vídeo antes. Essa garrinha é bem simples para pôr. Tem que colocar ela aqui depois que solta, né? Acho que não vai dar para ver. Coloca ela assim na... Opa! Coloca ela assim, né? Na diagonal e volta ela para trás. E aí é só empurrar, colocar, né, na verdade, na travinha. Com a mão só que é bem difícil. Colocou, empurrou, volta o banco pro lugar. Vou só arrumar o desse lado aqui, o cinto, que ele ficou bem em cima. Com a mão é bem complicado. Mas basicamente é isso. Aí em questão do banco, tá? Tô puxando aqui, ó. Parou o barulho. Eu espero que ajude aí, pessoal, que às vezes leva no mecânico. Isso é um risco também, se leva no mecânico. E aí o mecânico condena a suspensão. Você sai de lá, acaba voltando com o mesmo problema. Vou arrumar esse cinto aqui que ele ficou pra trás. Mas basicamente é isso, pessoal. Não sei se ajudar alguém aí. Aí, chacoalhando o banco, ele parou o barulho. Aí fora isso, passando fita isolante, assim, a fita isolante também foi um teste de passar. Eu vou ver se eu arrumo outro material mais resistente, porque com o tempo a fita isolante ela acaba estragando, né? E aí volta a bateção tudo de novo. Mas pra mim aqui resolveu. Se alguém tiver com o mesmo problema, quiser fazer esse teste, é bem simples pra fazer, dá pra tirar dos dois lados. Desse lado aqui é a mesma coisa, e do lado de cá, né? Faço o banco na presilha dos dois lados. Né? E aí passa a fita isolante. Bom, é isso, pessoal. Se puderem aí dar um joinha, se inscrever no canal também, dar essa força aí. Se conseguir ajudar também alguém, ou se alguém tiver alguma dica aí, colocar nos comentários. Pelo menos pra mim aqui já me ajudaria bastante. Valeu, galera.